I'll be there for you. Tu gosta de sitcom? Gosto, gosto. Algumas eu gosto. Sério? Ah, eu acho que o. o Mas que eu mais gostei é The Office. Eu não gosto, não. É que algumas é difícil gostar, né, Nox? Porque tem uns problemas de sitcom, principalmente aquelas que eles colocam aquelas risadas de fundo. Que é tipo, ao... o cara te dando um tutorial de quando você tem que rir ou Friends, se você assistir, ou aquele How I Met Your Mother. Eu assisti, cara, eu achei bem ruim. Eu achei bem mais ou menos. Só que eu entendo porque as pessoas gostaram, né? Mas, dá uma chance pra The Office, cara, que é diferente. Eles não tem essas risadas de fundo, e eles co conseguem fazer um humor, cara, que é muito maravilhoso. É uma das melhores coisas que você pode assistir. Sei lá, eu parei de assistir sitcoms desde quando eu era criança. Acho que eu apaturei as crianças, essas coisas que passavam na TV. <laughs> porque eu não consigo ir. Eu também não gosto muito de comédia. Você não gosta de comédia? Porque não. Cara. Eu não rio, tipo eu não consigo rir facilidade, <laughs> assim de de filme essas coisas, né? Uhum. Tanto que não faz muita diferença quando o anime ele tem alívio cômico, né? Pra mim, tipo eu fico só olhando, o pessoal fazendo besteira. Isso é sinal de psicopatia. <laughs> eu... Acho que eu só, fico... eu só acho graça de piada pesada. <risos> <risos> é de... que a gente não Sei pode lá. rir. <laughs> é mesmo. Ok, então tá. Tinha um negro, um nazista e um judeu num bar. E daí.